Tudo bom com vocês? Hoje estamos em Iguape, Minas Gerais, na Cachoeira do Lobo. Ah, viemos conhecer essa super cachoeira, muito indicada pelo pessoal aí de wide camp, que roda na estrada. E hoje nós vamos fazer um tour mostrando tudo para vocês, desde a cachoeira, a piscina e tudo que ela tem nos oferecer. Bora lá, galera! Bora! Bora lá! Solta a vinheta! Turminha, começamos nosso vídeo por aqui. Deixamos os carros aqui estacionados, ó. A galera tá chegando. Deu na telha do Careca, 60 na estrada, só indo da fora. Darcy e a Maria já estão com a gente aqui também. Galera, espaço muito legal, amplo, tá? Bem arejado aqui, o ar bem gostoso. Estamos organizando aqui a subida pra cachoeira, tá? Agora a gente vai subir até o poço lá em cima. E depois a gente volta para mostrar todo esse trajeto para vocês aqui. Desde a piscina, os parquinhos, tudo que tem de bom aqui. Bora lá com a gente? É um dia de sol, né? Um dia de sol, porque a Jamie tá precisando aí. Ei, eu tô filmando. Ó, as meninas já estão lá na frente. Tem um espaço para motorhome aqui também, galera. Tá? Tem espaço para motorhome. Tem as cabanas, parece, também aqui em cima. Tá? Ó, na chegada aqui já tem... recepção, restaurante e a Cachoeira do Lobo. Beleza? Seguimos aí. No decorrer do caminho tem um monte de miniatura de... tem os dinossauros. Vou mostrar aqui rapidinho pra vocês, ó. Aqui é a entrada, tá? Ó, desliga o celular e conecta a natureza. Cachoeira do Lobo. Olha que legal. Informativo pra vocês. Vou mostrar aqui as bandeiras. Ó, tem a bandeira da Cachoeira do Lobo. Tem a bandeira do Brasil, Guape, e temos as outras aqui que eu tô tentando pegar pra vocês, mas depois eu boto na descrição pra vocês aí, galera. Ah, e aí, não tá abrindo. Ah, a Liberdade, e Serra, também, acho que é isso. Depois eu boto pra vocês, ou edito pra vocês, beleza? Olha só que bonito, galera. Ó, tem as cabaninhas ali, ó. Olha o barulho da cigarra, que legal. Lá na entrada tem um desse aqui também, tá? Deixe no comentário aí que dinossauro é esse. Gente, é grande, tá? É grande mesmo, tá? É um Triceratops. Triceratops. Aí, ó. Tá aqui na marcadinha aqui, ó. Beleza? Olha aí. Mas lá embaixo tem também, ó. As galinhas aqui, ó. Lá embaixo. Ó. Careca já tá lá, ó. Então chegando aqui, ó, na entrada aqui, galera. Olha só que legal. Pensa num larinho gostoso. Vamos lá. Mulherada, tá me esperando aqui, ó. Gente, vocês têm que vir conhecer. É muito legal. Vamos lá, Jamie. Do lado a gente tem o mapa.
Olha o mapa. Olha o mapa, que legal. Aqui, ó. A gente tava bem aqui, ó. A gente tava bem aqui, ó, na prainha. Agora nós estamos aqui. Nós estamos na prainha. A gente veio por aqui, por aqui, por aqui, por aqui. Não, a gente veio por aqui, ó. Desculpa, vocês de direção tá meio errado. Estamos aqui. Deixa eu puxar o QR Code aqui pra galera puxar, ó. Aqui tá o QR Code. Depois você só para a imagem aí, puxa o QR Code. Vocês já vão ter esse mapa inteirinho pra vocês. Gente, pense num local muito legal aqui. Muito bacana. Você tá na Cachoeira do Lobo. Você tá na Cachoeira do Lobo, ó. Candim, encontro. Aí, ó. A Thaía. Oi, ó. Tem os banheirinhos. Fala, Jamilinha. Onde você tá? Onde é que eu tô? Eu tava lendo todos aqui, mas eu não ia conseguir falar tudo. Saudade de você. Saudades. Precota. Bubiça. Bubiça. Precata. Triagem. Ó, isso aqui é lá de Floripa, hein? Tá errado. Triagem. Triagem, né? Bitela. Aí estão um pouquinho dos palavreados que o pessoal aqui, o jeito que o pessoal fala. Mostra aqui a entrada do restaurante, gente, da recepção. Entrada da recepção aqui, restaurante. Aqui tem um banheiro, tá, galerinha? Aí tem uma recepçãozinha aqui pra você sentar, conversar, sentir o ar fresco, né? Ó, a dona Yasmin já tá aqui, já fazendo dela. Aquele canto lá vai pra piscina. Então, descendo aqui à esquerda, galera, vocês estão chegando no restaurante. Aqui tem vários lembrancinhas pra vocês levar também, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Já tinha visto aqui, ó. Ó, lembrancinha. Vocês querem levar a lembrancinha da Cachoeira do Lobo. Tem bastante aqui, depois a gente vai levar uma dentro também. Refrigerante, chocolate, tem o almoço. Depois eu vou mostrar pra vocês o cardápio certinho pra vocês. Esse é o homem, esse é o cara. Se apresenta aí pra nós, por gentileza. Bom, meu nome é Juninho, a gente tá aqui na Cachoeira do Lobo. Sempre disposto a receber os turistas nossos aí, viu, gente? Vem cá conhecer, garanto que vocês vão gostar. Canal Sonhando Mundo Afora agradece aí. Parabéns pelo local, muito lindo. Obrigado pelo serviço. Aí depois eu vou mostrar mais um pouquinho pra vocês. Tem tudo, gente, tem tudo aqui que vocês precisam, tem aqui, tá? É de refrigerante, água, é cerveja, tá? Tem um vinho, tem. Eles fazem de tudo aqui. Vocês têm que vir conhecer, ó, pra galera que não trouxe o biquíni, que queira comprar um. Tem biquíni? É, que queira comprar uma roupa, aqui, ó, tem biquíni, tá? Olha, tem várias lembrancinhas, porta-chaves. Capitólio, gente. Café. Ah, tem um detalhe também, é muita coisa, muita, muita, muita coisa. A comida aqui é feita no fogão, a lenha, Todo final de semana. Isso aí, Jamie. Final de semana é na cozinha. Isso, ó. É feito aqui especialmente pra vocês, ó. Aí tem aqui os molhos e tal. Gente, o espaço muito amplo, bem limpo, arejado, bem gostoso, tá? A gente vai percorrendo. A Jamie já quer a melhor parte, ó. Nós vamos pegar a parte da piscina, parquinho e quiosque, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui são a. Aqui à esquerda nós temos o Darcy passando de fininho por trás de nós. Segue nós lá. Quem? Fala aí. Não, 60 na estrada. 60 na estrada. Vamos lá então, aí, ó. Vamos descer então, Jamie? Vamos descer, bora lá. Cadê a mamãe? Cadê a mamãe? Olha aqui a parte do quiosque. Aqui é uma área do lado. Então, o quiosquezinho que vai dar na piscina. A piscina tá aqui embaixo, galera. Tá? Ó, nós vamos descer aqui. Precisa de mostrar as redes, cara. Não, olha só que legal. As lycras esticadas. Não é lycra, acho que não é lycra. É, não, é lona. Olhem só isso aqui. Que lindo esse local, esse ambiente. Olhem só. Gente, vale muito a pena, tá? A piscina aqui, ela é separada, né? Tem, pra, tem, a grande, que é o maior, e tem para os pequenos. Tá? Tem um parquinho na entrada também, ali para as crianças. Sempre bem decorada, ó. Tem uma onça, tem um veado, um lobo. Ali, ó. Lá embaixo tem os quiosques. Lá embaixo, né, Jamie? Aham. Tem os quiosques lá embaixo. Os quiosques também, se parar nas árvores ali da beirada do rio. Tem chega mais perto da natureza. Rede, tem um monte tem de rede, né? Rede, eu nem tinha visto a rede daqui mais. Não, olha só, tem um monte de rede nas árvores. Ó, detalhe, tá aqui, ó. Cuidado, não temos salva-vida nesta piscina. Então, galera, tem que ficar ligado quando vir na piscina. A piscina dos adultos tem 1,37m. É, 1,37m, né? Então,
Gente, vamos ver aqui a plaquinha de Emily. A felicidade está nas coisas simples. Cachoeira do Lobo, ó. Gente, a natureza aqui é muito plena. Plena mesmo, olha só que legal lá. Ô, Jamily. It's me. Nós vamos subir pra... Não eu sabe posso... se... Ah, te peguei. Não, gente, não. Estamos subindo lá, ó. Aqui a entrada. A gente pegou o completo pra ver. O poço tem 10 metros de profundidade. Pra entrar lá, só com colete. É, só com colete. Oh, só isso não, nós... Parece ser... O certo é com colete, né? É, o certo é com colete, mas quem sabe nadar vai, mas como nós não sabe nadar nem cachorro. Olha só, que bonito. Olha lá a Lifivinha. Gente, olha aqui a cachoeira já descendo, que coisa mais linda. Ó, temos aqui, ó, também, eu acho que aqui deve ser banheiro, tá, galera? Quase certeza que aqui é banheiro aqui. Sorria, você está na Cachoeira do Lobo, bloco 1. Tem a duchinha aqui, se a galera quiser se banhar pra, depois que vai na cachoeira, né? Tem mais redes aqui, ó. Que legal. Banheiros masculino e feminino também, bem organizadinho. Tem as redezinhas aqui, ó, tá? Aqui é o início da cachoeira, quando a gente sobe, tá? Então assim, ó, um amplo, ó. Cara, aqui já tá gravando lá também. Olhem só que lugar lindo. Lindo, gente. Vocês vindo para Capitólio, Iguape aqui, vocês têm que vir na Cachoeira do Lobo. Gente, o valor, tá? É um valor que vale muito a pena, porque isso aqui também, tudo isso aqui, gente, gera custos de manutenção, tem gente que gera empregos, né? E você vem para cá, você é bem cuidado, você tem um excelente atendimento, né? Olha aqui, que lindo isso aqui. Olha só, os banquinhos para sentar. Olha só, a cachoeira tá aqui, ó. Água branquinha, limpa. Ó, Mimi, ó o espaço para criança, olha só. O peixe que mostra o valor. O peixe? É. Assim, ó, pessoal que tem família, né? Né? Pra pessoa que tem filho, tem um casal, tem um ou dois, três, faz. Olha só, o espaço maravilhoso que você pode trazer eles para conhecer a Cachoeira do Lobo. Tem espaço completo para eles. Vocês têm que vir. Nós vamos seguir em frente agora. Nós vamos subir a cachoeira. É 300 metros, Careca. 300 metros para cima aí. 300 metros para cima. É considerada média, mas meu. Média. Se eu subo, sobe qualquer um. Se o Careca. Metros? É, se o Careca. 300. 300? Ah, tá. Vai, se o Careca sobe. Tá reclamando do quê? Ó. Alguém sabe me dizer. Depois descer, vai ficar na que dinossauro é esse? Dinossauro com chip de sol. É aquele do Jurassic Park. É, claro, Jurassic Park. Não, não é o T-Rex. Alguém não tem plaquinha? Não. Não tem plaquinha. Então nós vamos ter que descobrir. Ó, galera, deixe na descrição aí pra nós. Qual que é esse dinossauro? É boa, lembrado do Brian. O Brian vai saber. Vamos lá. Ô, Brian! Começamos a trilha então aqui, tá? Então, galera, não esqueça ali, eu compro uma água, um refri para subir a trilha. Vão preparado, tá? Aqui, ó. Proibido subir com objeto de vidro, fazer churrasco às margens do rio. Cuidado, pedras escorregadias. Atenção, a trilha de cachoeira, 350 metros, nível de dificuldade médio, recomendado o uso de tênis. Ô, pai, posso falar uma coisa? Oi. Quem é o Brian que sabe dos dinossauros? Que é especialista nisso, que é o único que a gente conhece que é especialista nisso. É o nosso primo, ele é fã de Lego, ele é fã de... Ele é muito fã de Jurassic Park. Ele tem praticamente tudo. Preparado pra trilha, Mi? Não. Não? Não, tô escolhendo quem é que vai... Essa parte aqui, ó, tem um pouco mais de corredeira, mais forte, e já começa a adrenalina. A adrenalina já começa a subir. Olha aí. Olha aí. A água passa tudo por aqui, pessoal, ó. Quando ela tá cheia. Ó. Aqui o pessoal fez umas cavinhas de cimento, ó. O pessoal capta a água. Ó, isso aqui é a captação da água. Olha só. Que lindo, gente, olha só. Gente, estamos maravilhados, tá? Maravilhado em conhecer a Cachoeira do Lobo. Vocês têm que vir conhecer. Sério, vem para Capitólio,
Já bota na rota. Cachoeira do Lobo. Vocês vão adorar. Passar um dia inteiro aqui conhecendo a Cachoeira do Lobo. Ó. Aqui, olha aqui, um pouquinho mais de corredência. Olha. Depois eu edito aí pra vocês. Ah. E aí, Jojo, como é que tá? Gostando? Tá falando pros nossos seguidores. Pessoal que vem pra Capitólio, não pode deixar de vir conhecer a Cachoeira do Lobo. Muito, muito, muito legal. Estamos chegando. Olha só o vento. Olha só o vento que ela cria. Aqui, a correnteza já começa a ser um pouquinho maior. E aqui é o auge dela. Aqui é a queda dela. Gente, olha o vento. Olha o vento que ela já está fazendo. Lindo! Lindo, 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 lindo. Lindo. Vale muito a pena. Muito, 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 muito mesmo. Ó, estamos chegando já no final da trilha. E olha só isso. Tem o pessoal deles já aqui, ó. Olha só. Tem um pessoal já da Cachoeira do Lobo aqui pra oferecer os coletes. Olhem só. Já estão me chamando para mostrar o peixe. Vou tentar achar aqui. Vamos ver. Olha só, gente. Galera, lindo! Olha só essa queda! Olha só a natureza! Vamos chegando, ó! Aqui já tem o pessoal da cachoeira, tá? Eles oferecem os coletes aqui pra vocês, tá? É... Como já falou, o trajeto é bem tranquilo. Acabamos de chegar. Olha só isso! Que lindo! Vamos tentar subir o drone hoje. Vamos tentar. Só vamos subir se der posicionamento global. Olha isso aí. Vamos aproveitar um pouco da cachoeira então. Bora lá com a gente. Achou a Yasmin linda. Olha aí.
Uso obrigatório do colete. Todo mundo que entra. Criança. É? Tem idade pra criança? Eu tenho oito. É. Ó, tem botão que vai ficar na beiradinha. Tu consegue coletinho pra mim? Vou colocar um colete, galera. E a gente vai entrar. Vou mostrar pra vocês como é que é lá dentro. Bora lá? Vou botar o colete, já volto. Tá me preparando. Pra passar o. Botar o colete. Só entra com o colete, hein? O pessoal da cachoeira já tem uma equipe parada aqui pra receber vocês, ó. Valeu, meu querido, obrigado. Vamos pra água então, vamos lá, vamos aproveitar. Ó. Devagarzinho, a água tá boa, parceira? Tá gelada. A gente gosta de bem geladinha. Ah, se botar uma cervejinha lá, quando tirar já tá bem cerveja. Já tá no ponto! Não deixaram subir com a cervejinha, agora não foi dessa vez. Tá bem gelada? Vamos tentar lá então. Aí ó. Filma que dá ibope, cara. Vamos entrar, turma. Ó, a Mara já tá aqui, molhando os pés. E aí, Mara? Como é que tá a água, Mara? Ah! Ah, ela falou que tá boa. Esse é o detalhe. Bem gelada. Ai, a lindinha, meu amor. Tá gostosa essa água, filha?